A Guarda Municipal de Lagoa da Prata registrou mais um boletim de ocorrência em uma estrada vicinal na zona rural, conhecida como Caminho das Árvores. Em parceria com a Polícia Militar, foram apreendidas drogas e uma motocicleta. Dia 27, por volta das 15 horas, nós recebemos um chamado aqui, né, juntamente com a Polícia Militar, de um indivíduo conhecido no meio policial que estaria traficando. A PM chegou no local, né, pediu para o mesmo parar, deu a ordem de parada, o mesmo evadiu por várias ruas da cidade, né, pondo em risco a vida de terceiros, entendeu? E nós, a Guarda Civil Municipal e a Polícia Militar, fizemos acompanhamento, né, com responsabilidade. Perdemos ele várias vezes por isso, porque ele não preocupou com vida de terceiros, né? A Guarda Civil e a PM sim. Então, ele evadiu na rua, na estrada vicinal, sentido Caminhozinho das Árvores. Próximo, Adriano, às torres de televisão, ele adentrou a um canavial com a sua motocicleta e evadiu a mesma. Nós chegamos no local, deparamos com a sua motocicleta e deparamos com drogas ilícitas, né? 7 pedras análogas ao crack e 4 buchas de maconha. E fizemos uma busca, eram 3 guardas civis e 4 PMs nesse canavial. Não tivemos êxito em encontrar o mesmo. Só que a moto, uma NX Falcon, ela foi apreendida e encaminhada ao pátio credenciado. E essa moto está a responsabilidade da justiça. A gente, quando depara com flagrante delito, a Guarda Civil tem a obrigação de fazer o serviço, né? A gente trabalha com isso, né? A gente cuida do patrimônio público, mas também o maior patrimônio público do município é ser o munícipe. É a população da cidade de Lagoa da Prata. Então, a gente, quando depara com qualquer coisa, com qualquer ato em flagrante delito, a gente vamos até o fim, né? Para combater essas coisas ilícitas. E essa parceria com a Polícia Militar, quem ganha é a população, né? Com certeza. O relacionamento da Guarda Civil e da Polícia Militar não é bom, não, é ótimo, né? Nós, a parceria é muito boa, aqui não tem superego. Se nós precisarmos do apoio da Polícia Militar, a gente aciona. E mesma coisa é a Polícia Militar. Sempre que nós estamos trabalhando em parceria, quem ganha com isso é a população de Lagoa da Prata. Vamos finalizar, que forma que a população pode também fazer parte dessa equipe? Denunciando, né, Adriano? Denunciando no 190 com a Polícia Militar ou no 3261-4050 com a Guarda Civil Municipal. Então, é isso que a população tem que fazer. É apoiar quem faz por ele. O que nós fazemos, a Guarda Civil e a Polícia Militar. Estamos aí, trabalho conjunto, cada vez mais, em prol da população de Lagoa da Prata.